Seja bem-vindo ao canal Futebolaço, eu sou o Dieguinho e então, galera, tá entrando no ar o nosso segundo girão de notícias do dia, como sempre, aí com muitas informações. Vamos atualizar as últimas aí do mercado, tem novidade a respeito de Vitor Melo, Casares, Diego Torres, meia também canhoto aí, que pertence ao CRB, ou pertencia, tá de saída do clube alagoano. Vamos trazer também a informação do companheiro Joel Silva, de que o Vasco estaria acertado já com o jogador para chegar e ser titular, para jogar de ponta direita, e o jogador seria sul-americano, não foi vazado o nome ainda. E vou trazer também para vocês mais alguns trechos importantes da entrevista com o nosso lateral esquerdo Edmar deu no CT Moacir Barbosa hoje. Como, por exemplo, a disputa dele com o Riquelme, se houve um pedido de Zé Ricardo do desenvolvimento que ele pudesse ajudar o Riquelme, e também quais são os favoritos que na cabeça dele ele acha que são para poder ser o campeão da Série B e as quatro equipes que vão subir. Eu vou chamar a vinheta e após a vinheta eu chego com essas e outras informações. Bom, galera, agora que a vinheta já rodou, vou pedir pra tu deixar aquele like marotaço que ajuda a gente bastante. E claro, se for a tua primeira vez aqui no canal, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho das notificações, além também de seguir a gente lá no Instagram, beleza? Bom, vamos começar o vidão aí atualizando as últimas do mercado e tem muita notícia aí pra trazer pra vocês. Primeiro, a respeito do zagueiro Vitor, que pertence ao Atlético Mineiro, jogou o último campeonato brasileiro aí emprestado pelo Juventude, fez um ótimo campeonato, é um zagueiro ainda jovem, e o Atlético Mineiro vê o jogador com ótimo valor de mercado. Hoje ele é a sexta opção, para vocês verem o tamanho do nível do elenco hoje do Atlético Mineiro, e o Atlético não quer liberar ele pro Vasco, porque acredita que dá para fazer caixa com o jogador, e só para liberar por empréstimo, o Atlético Mineiro não vê com bons olhos a situação não, beleza? Vamos virar a chavinha agora e vamos falar de meias. Apesar das informações que eu trouxe para vocês, o empresário do atleta desmentiu, os periodistas, como se diz em espanhol, né? Os jornalistas uruguaios seguem dizendo que o Casares tem uma proposta oficial do Vasco na mão, além também do Juventude e um clube argentino também, o Independiente, teria feito proposta. O Peñarol olha o jogador de perto ali. Deixei até passando para vocês o nome do jornalista, que me deu uma fugida agora na mente aqui, mas deixei o tweet passando. Então continua-se essa especulação em torno do nome do jogador com o Vasco da Gama. Uma outra situação, lembra do meia argentino, canhotinho, Diego Torres, que jogou o último campeonato brasileiro da Série B pelo CRB? Foi muito bem, eu pelo menos o conheci quando ele jogava ainda na Chapecoense. O jogador que recebeu a proposta do Vasco no começo do ano preferiu ficar por lá. Alegou que estava adaptado à cidade, a família tinha feito negócios recentes na cidade de Alagoas e ele preferiu ficar. Mas o jogador acabou de anunciar sua saída hoje da equipe alagoana. E o companheiro Lucas Pedrosa, como o jogador foi ligado ao Vasco no começo do ano, o Vasco tentou contratá-lo, foi até os seus companheiros lá de Alagoas para apurar a situação, para saber se existia uma proposta ou com a saída dele tinha alguma possibilidade de vir ao Vasco. E o empresário do atleta informou que até o presente momento não houve nenhuma consulta do Vasco da Gama pelo seu jogador. Beleza? E agora vamos com uma outra informação também importante. Segundo apurou o companheiro Joel Silva do portal Joga 10, o Vasco já teria acertado a contratação de um atacante que joga pelo lado direito. E o jogador é gringo, é sul-americano e vem com status para ser titular inquestionável. Ele não conseguiu ainda apurar qual é o nome do atleta, mas a informação que ele tem é que o negócio já está fechado e é um jogador para chegar e ser titular. Ainda não vazou o nome do atleta, tem alguns burburinhos e zunzunzuns aí de internet de que poderia ser Carlos Palacios do Internacional, jogador argentino, tem contrato com o Inter até 2024 e não tem tido muitas oportunidades nessa temporada. Se for o Carlos Palacios, eu não acho que é esse jogador todo para chegar e ser titular não, mas em momento algum o companheiro Joel Silva falou que é o atleta, mas é um nome que vem sendo especulado no Vasco da Gama nas últimas horas aí, beleza? Então logo eu tenho mais atualizações para vocês de mercado, eu trago para vocês aqui no canal. O que vocês acharam dos nomes aí? Quero te ouvir. Deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários.
Lembrando que o Vasco estreia no Campeonato Brasileiro na próxima sexta-feira, às 7h30 da noite. Não se sabe ainda em São Januário ou Maracanã. O Vasco tem intenção de levar o jogo para o Maraca. E eu vou falar melhor disso no vídeo amanhã que eu vou fazer na hora do almoço. Beleza? Bom, vamos virar a chavinha agora e vamos comentar um pouco aí mais da entrevista coletiva que o nosso lateral esquerdo Edmar deu hoje no CT Moacir Barbosa. Ele vai falar dessa disputa aí com o Riquelme pela lateral esquerda, se existiu um planejamento por parte do Vasco de que ele ajudasse o Riquelme aí a madurar. A princípio, o Vasco não vai contratar um lateral esquerdo, pelo menos aí até a abertura da janela. Vai dar mais um período aí para que o Riquelme se firme. A 777 vê no Riquelme um grande ativo do Vasco da Gama. E o Edmar segue como suporte se os dois não derem conta. E aí a SAF sendo aprovada no Vasco, na janela que abre-se no meio do ano, já vai ser a 19ª rodada do campeonato, ou seja, um turno vai ter passado, o Vasco vai ao mercado. Então vou deixar com vocês o Edmar comentando essa situação de um possível jogador chegando para a posição dele, como é que é o relacionamento dele com o Riquelme, se houve um pedido por parte do Vasco de ajudar no desenvolvimento do Riquelme e também como é que é o relacionamento dos dois jogadores. Eu acredito que o Vasco tem um elenco recheado de excelentes jogadores. A nossa lateral direita também tem dois jogadores ali que são muito bons, tanto o Léo com a sua experiência, né, com a sua rodagem, e o Everton. Né? Mas assim, o futebol a gente sabe que sempre chega jogadores e quem chega, né, tem que chegar para somar, e é isso que a gente espera que no nosso elenco a gente tenha, nós possamos ter jogadores que venham realmente para somar com o Vasco. Né? E como eu falei, quem vier ou se a questão é de contratação, né, a gente deixa mais para a diretoria, mas acredito que temos dois grandes jogadores e que o elenco do Vasco tem tudo aí para fazer uma grande Série B. Cara, muito boa, porque o Riquelme, além de ser um jovem com uma progressão muito grande, é um menino que a gente conversa todo dia, ele me faz rir, eu faço ele rir. Então, assim, uma relação que realmente tem sido de muito respeito, né? O que eu puder fazer para que o Riquelme possa crescer, não somente como um atleta profissional, mas como ser humano, eu vou estar disponível. E como falei, eu acho que o Vasco tem dois grandes laterais esquerdos e quem ganha com isso é o professor Zé Ricardo, é o Vasco da Gama, e a gente nós vamos fazer de tudo aí para que o Vasco aí possa realmente obter o seu grande êxito, que é subir da Série B para a Série A. O Zé, quando me contactou para fazer a contratação, ele falou que já tinha um lateral esquerdo que realmente era muito jovem, promissor, e que a minha contratação poderia ajudá-lo muito a crescer. É claro que eu venho para o Vasco pensando primeiramente fazer a minha parte, fazer o meu grande trabalho, e consequentemente, se eu fizer a minha parte bem feita, né, o Riquelme também vai crescer. Se o Riquelme fizer a parte dele muito bem feita, o Edmar continuará a crescer. Então, assim, eu acho que é uma troca de valores, né, tanto o Riquelme para mim quanto minha para ele. Eu estou realmente disponível para poder ajudar o Riquelme a crescer, como falei, não só profissionalmente, mas também como pessoa. Porque o mundo aí fora é realmente, ele te engana muitas das vezes, então a gente tem que ter pessoas que realmente possam nos ajudar a encontrar um caminho correto. Então, assim, volta a afirmar, o Vasco tem dois grandes laterais esquerdos e quem ganha com isso é o Vasco, quem ganha com isso é o Zé Ricardo, e eu tô muito disponível em poder ajudar o Riquelme a crescer. Bom, galera, e para finalizar, o Edmar vai comentar os seguintes tópicos aí. Quais são as equipes que ele acredita aí, pelo menos as quatro, que devem subir, vão brigar principalmente pelo acesso, pelo título? E também, como tem sido esse tempo livre aí para treinamentos? Tem sido espetacular esses dias de treinamento, né? Nosso ambiente tem sido fantástico, assim. A gente vê que todos estão empenhados crescer particularmente, também em prol da equipe. Então, é difícil você falar de um planejamento aqui no Brasil, você tendo um calendário apertado que a gente tem. Quando você tem um tempo assim, um tempo hábil para trabalhar igual nós estamos tendo, você te dá garantias de crescimento. E é isso que nós estamos fazendo, é você trabalhar sabendo que você precisa crescer, tanto fisicamente, tecnicamente, taticamente. E volto a afirmar que eu acredito que vamos estar prontos aí para o início da Série B, e acreditamos em fazer uma grande Série B também. Tem que ser o Vasco, de qualquer jeito. Primeiro tem que ser o Vasco, mas assim, Série B também às vezes sempre acontece alguma surpresa, né?
quando eu disputei que a gente foi campeão pelo Bragantino, ninguém apontaria o Bragantino como campeão, né? Apesar da parceria que foi feita, né? Mas assim, o que eu aposto é que o Vasco ele precisa subir. Essa é a minha opinião. E depois a gente sabe que tem o Cruzeiro, tem o Grêmio, tem equipes aí muito fortes, Bahia, né? Sport Recife. Então, é uma Série B que eu acho que vai ser a mais difícil dos últimos anos, mas que a gente precisa estar preparado e vamos estar preparado para que a gente possa alcançar nosso objetivo. Bom, galera, é isso. Essas eram as informações que eu tinha para trazer para vocês nesse vídeo. E amanhã, bem cedinho, aí eu volto com mais informações, beleza? Chegou até aqui, dá essa moral, deixa o like que ajuda a gente bastante. E claro, se for a tua primeira vez aqui no canal, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho das notificações, além também de seguir a gente lá no Instagram, beleza? 1, 2, 3, futebolaço. Tamo junto, família. Qualquer momento, de volta mais, tamo junto. Valeu! Fui!